Olha a gatarada. Já amanheceram comendo, agora estão tomando água. Martinho aí se lambendo. A gatarada, assim. A orelha preta. Eita! Ixi! Passou uma folha aí, o vento. Hoje está ventando bastante, né? Aí levando o vento. Levando a folha, o vento. Aí já vai cara atrás. É brincadeira total, aí, ó. Olha aí, olha. Quando eles comem assim, fico super agitado. Barriga cheia, né? Aí a brincadeira rola solta. Vendo aí? É, a brincadeira rola solta, menino. É. Show.